vocês, sou Rafael Ramos, bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. E a gente tá aqui chegando às ruínas da igreja de Santana, na Vila Inca. Creio que pertence a Magé. Vocês estão acompanhando a série de vídeos aqui do canal que a gente está fazendo aqui pelo Rio. Continua acompanhando, se você não viu os outros vídeos, terminar de assistir esse, vai ver essa playlist que a gente tem aí do Rio Antigo. E essa igreja aqui de hoje, ela é muito diferente. Eu tô tentando aqui ver o acesso que a gente tem até ela, que aqui eu consigo já ver, ó. Já consigo ver aqui da rua, ela é toda em pedra. Só que aqui não é o melhor acesso. Eu vou tentar pela outra rua. Eu vim aqui pela rua de baixo, de trás, se eu não me engano. Então vou tentar ir pela outra rua agora pra gente poder conseguir chegar lá. Eu tô olhando aqui no mapa e o Maps me deu esse caminho aqui. Esse caminho que eu fiz. Sendo que tem uma rua aqui, a Rua Patativas, que eu acho que é o melhor caminho pra gente acessar ela. E a gente vai pra lá agora. Creio que seja aqui agora, ó. Virando essa rua aqui. Tem até um trechinho aqui, ó, calçado. Talvez seja o melhor caminho pra gente chegar lá na igreja. Vamos ver se a gente consegue acertar dessa vez. Eu acho que sim. Ah, cara, o gato. Quase que eu pego do gato. Vou tentar deixar o carro aqui nessa sombra pra gente tentar achar o caminho da igreja aqui. Ó, tem um portão ali, ó, aberto. Vamos ver se é por aqui. Eu acho que é por aqui, hein, gente. Uma menina que acabou de me avisar que dá pra chegar de carro lá. Só seguir a rua ali. Então a gente vai de carro, que é melhor. Que aí a gente chega mais rápido. A gente consegue. Vamos lá, vamos acompanhando aqui, gente. Só vou ligar aqui. Aliás, baixar esse vídeo aqui. Mosquitada. Começou já. Bom, vamos lá, gente. A menina ali falou que dá pra ir de carro até lá. Vamos com o carro até lá. Essa menina acabou de passar aqui no vídeo, ela que avisou. Ela falou que a área ali tá limpa, entendeu? Dá pra parar com o carro lá. A gente segue esse caminhozinho e encosta ali perto da igreja. Fica melhor pra gente. Vamos ver se dá pra girar aqui. Pegar essa subida aqui, essa rampa. Primeira mão, hein, gente. Aqui é a igreja. Olha! Caramba! Cara, que lindo. Thank you.
Muito legal mesmo. Vamos lá conhecer essa igreja. Vamos lá explorar mais um local aí pra conta. Vambora. Chegamos aqui agora na Capela de Santana. E aqui de fora a gente já vê que tem essa mureta aqui de pedra ao redor. Calma que a gente vai entrar lá. A gente tem aqui essa mureta de pedras ao redor. Com certeza construído para a base da igreja. Ali os degraus, ó, originais. Olha só, cara. Cara, que legal isso. Muito incrível. Olha isso. Aí para cá, ó, a gente tem somente mato mesmo. Tem aqui degraus antigos, ó. Pô, cara, bem ainda bem que eu olhei para cá, ó. A gente tem degraus aqui que aqui deveria ser um outro caminho para a igreja. Que não parece ser tão antigo assim com relação à igreja, né? Deve estar aí beirando há quase meio século. E é muito arborida aqui ao redor. E essa igreja, eu soube que aqui algumas pessoas celebram ainda casamentos aqui, celebram festas, às vezes aqui nesse local. E a gente vai entrar agora para conhecer a Capela de Santana. Piedade. Olha isso, cara, que lindo. É, quando a gente vê aquelas igrejas todas construídas em pedras, é isso que a gente vê, só que estão, né, com um acabamento. E essa aqui é toda bruta, sabe? E você vê aqui, ó, o nome ali, Ana, o S em cima, ali, ó, você vê ali o S em cima, escrito Ana de Santana, o portal aqui da igreja, a pedra de mármore aqui na entrada, e entramos aqui agora na capela. Olha só, tem uma imagem aqui, uma foto que colocaram. O piso original da igreja. Cara, que linda, que linda, que linda, que linda. O telhado também é muito antigo. Creio que seja o telhado original, porque todo é disforme. Aqueles telhados feitos nas colchas, né, dos escravizados. Então, gente, a Capela de Santana de Piedade, ela foi construída em 1737. E é uma capela bem pequena, como vocês podem ver aqui, por conta dessas dimensões dela, e que ao mesmo tempo reflete na geometria da fachada o rigor da sua concepção, da forma que foi concebida. Também a gente tem uma outra acesso aqui à esquerda. Cara, que incrível, que incrível. A gente tem aqui outra lateral aqui da igreja. Olha só, que doido, né, gente? A gente sai aqui agora pela lateral, ó, tem os degraus aqui, originais. Tem essa parte lateral aqui da igreja. Aqui a gente tem algumas telhas também, ó. Aqui, deixa eu descer para tentar ver essas telhas aqui para mostrar para vocês. Para tirar essa dúvida, se são telhas antigas da época ou não.
Ó, tem uma barragemzinha aqui de pedra, ó. Olha lá, que vai até lá embaixo. Essa é a lateral da igreja. Cara, que incrível, que incrível. São telhas. Algumas delas, eu observo aqui, gente, que são antigas, sim, sabe? Olha só. Olha o formato em que é feito. Olha só. Elas não têm um formato idêntico. Todas sim, têm suas deformidades. Caramba. É uma sensação de estar num lugar desse aqui, cara. Uma coisa, sabe, indescritível. Uma igreja com mais de 300 anos. E a gente fica pensando aqui, olha o trabalho que eles tiveram para construir essa igreja. Que os escravizados tiveram de montar, colocar pedra sobre pedra aqui. Mão de obra escravizada, óbvio. Mano, às vezes é um mix de emoção que a gente tem. É um mix de emoção que a gente tem, assim, de ser uma coisa muito histórica, valiosa, e a gente acha muito bonita a construção, mas ao mesmo tempo a gente fica meio que assustado com a quantidade de pessoas que se sacrificaram, foram sacrificadas para construir uma edificação dessa. É, aqui à frente da igreja, logo aqui à esquerda, a gente tem aqui uma montoeira aqui de pedras e de telhas aqui. Como vocês podem ver aqui, eu vou virar a câmera. Olha só. Muitas pedras aqui. Telhas. Várias telhas jogadas aqui. Não sei porquê. Provavelmente ela passou por alguma reforma. Alguma reforma fizeram nessa igreja. Em algum momento. Ou algo que foi demolido. E foi amontoado ali. Não sei informar a vocês. Aqui a gente tem aquela outra entrada lá, ó. Aquele outro cômodo. Mais uma montoeira de pedras aqui, coberto por matos. O que acontece com o pessoal com relação à construção dessa igreja? Em 1995, a partir de um trabalho desenvolvido pela paróquia de Magé, foi registrada a existência de ruínas remanescentes de uma capela de mesmo nome, situada na localidade denominada Vila Inca, que é aqui. Antiga capela de Santana de Iriri, aliás. Né? Isso foi citado na obra do Monsenhor Pizarro, em Memórias Históricas do Rio de Janeiro, de 1820. Esse aqui foi um objeto de um interessante trabalho de reconstrução realizado pelo padre Montesano, um pároco local. Tá? Quando vocês viram os vídeos, estou falando aqui de Magé, de algumas igrejas, essa igreja aqui é daquela época, do século XVIII. Então fizeram um trabalhinho aqui de reconstrução, provavelmente, em algumas partes da igreja, e outras partes são originais. A gente vê também a diferença ali, ó, nas ruínas, a gente vê que uma parte está mais clara e outra mais escura. Ou seja, eles foram reconstruindo partes dessa igreja com telhados originais e telhados também não originais. E pelo que eu estou vendo, tem diferença do telhado, das telhas em si. E aqui era o altar. Muito interessante. Como vocês podem ver agora aqui, essa igreja ela faz parte daquele período do Império, em que aqui era muito valiosa essa região. E é uma muito linda, a construção, a edificação muito linda. Sério, incrível, que incrível. Vale a pena você vir conhecer aqui, essa Capela de Santana, aqui na Vila Inca. Porque, gente, é muito legal mesmo. Thank you.
Espero que você tenha gostado desse vídeo. Se você gostou, comenta aí, tá? Deixa seu like, compartilha. Manda para os seus amigos, para os seus familiares. Diz o que você achou dessa obra aqui linda, dessa igreja. E um pouquinho da história que eu contei para vocês. Se você tem alguma coisa a contar dessa igreja aqui, conta para a gente aí nos comentários, que é sempre bom trazer conhecimento para a gente, tá bom? A gente se vê no próximo vídeo aqui do canal Vlogar. Até a próxima, pessoal!